Essa pega um tilápia maior. Olha. Filma aqui pro meu lado aqui. Eu dá pra ver. Não bota a mão aqui na frente não. Filma aí pro meu lado aí pra eu tirar aqui esse bicho. Tá com o dia. Tá vendo eu? Tô. Só tá aqui esse. Filma ele aí, ó. Pronto? Pronto. Ah, meu filho. Pronto. Essa eu pego o outro. Bota ali. Filma ali agora. Deixa eu pego outro. Outro tilápia. Tem um tilapinha aqui no açude de Serra Corá. Um bucho de lama. Olha. Outro. Outro buchinho de lama. Olha. Ah, meu filho, vai crescer. Vai ver sua vida. De novo. Mais um outro rapazinho. Mas vou pegar outro. Vai, leva, leva. Olha aí, Juninho. Outro Juninho. Filma aí, Juninho. Filma aí que é pro. Ó. Botar aqui aí. Lá vai. Lá vem. Lá vem. Lá vem. Vai, chama. Agora sim. Tô aqui, né? Não.
água agora. Não pode parar, pode apertar no vermelho embaixo, aí no meio, tá vendo? No vermelho? Sim, pode apertar que ele para.